Como eu havia mostrado para vocês, galera, o Antônio resolveu fazer a troca do farol principal, tá? O dele tá bem queimado, a parte interna, ó, os dois lados, e o pisca já era paralelo. Ó, tá vendo? Ó, a parte de baixo como tá escura. Isso aí é normal, há muito tempo no carro, né? Então a gente vai colocar aí um kitzão novo, ó. Farol Arteb, o pisca Arteb também. Ó a diferença, galera. Muita diferença, né? Ó. Certo? Então, agora a missão agora é a gente fazer isso. A gente vai passar aqui pra parte da frente. O Chuck vai começar a desmontar aqui os faróis pra colocar o farol novo. Eu vou mostrar pra vocês aí como que vai ficar, galera. Vai ficar show de bola. Vai acompanhando.
Perfect.